Fala galera, passando aqui para fazer algumas explicações do Pistol Squat para vocês, tá ok? Bem, 3 fatores bem importantes que não podemos deixar de fora é a parte de mobilidade e alongamento que precisamos ter. Uma segunda parte seria a parte de força e a terceira parte a parte técnica, ou seja, se um desses 3 fatores aqui tiver desigual, o Pistol Squat provavelmente não vai sair. E se sair, talvez vocês venham sentir alguma dor nas articulações, como joelho, e também podem sentir até dor na lombar. Ou seja, então é muito importante ter essa parte de alongamentos, porque eu tenho que deixar a minha lombar bem alongada, tenho que também ter uma mobilidade muito boa de tornozelo, quadril e os joelhos também. Então é muito importante que eu tenha toda essa englobação de alongamentos. E também a segunda parte que eu falei para vocês é a parte de força. Tá? Então eu tenho que ter força tanto na minha parte de perna, né, como eu tenho que ter força também muito no meu abdômen, para poder conseguir fazer o movimento sem compensação. E a nossa outra parte é a parte técnica. Então essa parte técnica tem que estar toda envolvida para vocês não fazerem a compensação do movimento, tá ok? Então é o seguinte, eu vou colocar lá nos meus stories para vocês poderem fazer uma votação se vocês querem primeiro que eu passe a parte de alongamento, mobilidade, parte de força e a parte de técnica, a parte de movimentação técnica. Então vai ser essa sequência, tá ok? Se vocês tiverem esses três fatores, essas 3 sequências bem, com certeza vocês vão conseguir fazer o Pistol Squat sem sentir dor. Sem sentir dor na lombar, sem sentir dor no joelho. Então, vamos nessa e vamos votar aí, tá ok?